A medida foi tomada porque durante o dia, os caminhoneiros revoltados com a vitória de Lula fizeram bloqueios em estradas de 20 estados. Houve tumultos. Apoiadores do presidente Jair Bolsonaro, insatisfeitos com o resultado das eleições, fecharam BRs e queimaram pneus em vários estados. Na Bahia, houve registro de interdição parcial durante a madrugada, mas na manhã as rodovias foram liberadas. Em Santa Catarina, pelo menos 18 pontos de bloqueio foram registrados. No Pará, pelo menos 3 rodovias foram interditadas, uma delas no acesso ao município de Santarém. Em Rondônia, 7 interdições foram registradas pela Polícia Rodoviária Federal, 6 na BR-364, principal via de ligação de Rondônia e Acre ao restante do país. As rodovias do Distrito Federal e do entorno, aqui no estado de Goiás, também foram bloqueadas. Um trecho concedido da BR-040, no município de Luziânia, ficou interditado por mais de 5 horas, o que gerou um engarrafamento de mais de 10 quilômetros. Também houve interdição na BR-040, no município de Cristalina, na BR-020, em Formosa, e na BR-060, em Anápolis. Em todos os pontos, a Polícia Rodoviária Federal foi acionada para negociar a liberação das vias. Em nota, a PRF disse que tem compromisso constitucional de preservar a ordem pública e a mobilidade nas estradas e que já acionou a Advocacia Geral da União para buscar solução para este problema judicialmente. E agora à noite, a Polícia Militar do Distrito Federal fechou a esplanada dos ministérios e o acesso à Praça dos Três Poderes para cumprir uma decisão da Secretaria de Segurança Pública aqui do DF. O objetivo é evitar que caminhões invadam aquela região. Os prédios públicos também foram cercados como medida de segurança. De Brasília, Jaqueline Fonseca.